O vinho do oitavo dia é um rosto de Montalcino que eu comprei lá em Montalcino. A sommelier lá em Montalcino mesmo me indicou esse vinho, muito bom. Beatesca, rosto de Montalcino 2016. Dessa vez estou fazendo na rua, aqui na frente do Castelo Sforzesco, um castelo do século XV. Muito bonito aqui em Milão. Esse vinho é interessante porque tem um toque floral de lavanda, muito legal, junto com as frutas vermelhas bem frescas, é uma fruta fresca. Na boca, o tanino é firme, mas é aveludado. E a acidez não deixa ele secar a boca, te deixa salivando, fica até difícil de eu falar. É persistente e excelente. 91 pontos para esse rosto.